Um belo dia, um belo joré. Avec qui je suis resté 3 mois au Brésil et qui m'a beaucoup aidé à évoluer mon jeu. Ah, Bilal é muito bom, tem jogo de guarda muito bom, tem muita técnica, é bom, ficou uma temporada lá no Brasil por 2 ou 3 meses mais ou menos, vem dando destaque. Ontem, antes de ontem, errou um detalhezinho, empatou a luta e deram para o outro atleta. Mas, pô, a competição é muito difícil, é meio complicado. Qualquer detalhezinho faz a diferença. Pô, e é um ótimo atleta, de parabéns. Aqui lutou bem, lutou muito bem. Tava meio nervoso, tava meio com medo de lutar, mas falei, não, vai estar bem, você tá bem. Foi indo. E lutou com vários atletas muito bons. Foi se superando até chegar na semifinal. Aí na semifinal, por causa de um pequeno detalhezinho, perdeu, não tem problema. Na minha academia, nós trabalhamos como uma família, nós tentamos um ajudar o outro. E não tem tanto segredo, a galera treina, tem vontade de treinar mesmo, pensa em um só objetivo, em querer ser campeão. O campeonato é como se você estivesse treinando, o jiu-jitsu ele é igual, tanto na sua academia como na competição, não tem por que você ver a competição como um bicho de 7 cabeças, como vai acabar o mundo, não. Tem que ter calma, tem que estar consciente do que está fazendo, porque é o mesmo juiz da sua academia, é o mesmo juiz do campeonato. Você vai lutar com pessoas diferentes só, para ver quem é o mais forte, quem tem a melhor técnica, quem consegue fazer melhor. Então tem que ter calma, pensar, fazer, parar, atacar, tem que estar sempre nesses movimentos. Smartest dummies can't read the language of Egyptian mummies on a flag or a moon, and can't find food for the starving tummies. Pay no mind to the youths, cause it's not like the future depends on it. We'll save the animals in the zoo, cause the chimpanzee them a make big money. This is how the media pillages, on TV the picture is savages and villages, and the scientists still can't explain the pyramids. Evangelists making a living on the videos of ribs of the little kids, stereotyping the image of the images, and this is what the image is. You buy a khaki pants and all of a sudden you a say a Indiana Jones, and I tip all the gold and tip all the scrolls and even the bird bones. So for the worst of our access that I've ever seen and I've ever known, for the first and this place of the world can see and it's all that will ever show. For the ones in the west will never move east and feel it could be a zone. You get tricked by the beast and the world never got free when the monster is fully grown. Salamonic line is what you can defeat and them could never come. Spirituality and need that comes in my soul and I will have my own love. Yeah. Sabali, it's patience. What the old folks told me. Discovering the world before this world. A world buried in time.
But what kind of spell is mankind under? Everything on the planet we preserve and can't microwave it, try it, no matter what, we'll survive it. What's you? What's man? What's human? Anything along the land we consuming, eating, deleting, ruin, trying to get paper. Gotta have land, gotta have acres, so I can sit back like Jack Nicholson. Daoji, mais triangle à la fin, gagne sur un avantage magnifique, on est là, Lisbonne. Je pense, la vérité, qu'il a toutes ses chances. Il peut le faire et on verra. On verra. Normal, c'est... Franchement, il a toutes ses chances, il peut le faire. Today is the time when you're gonna change your mind. Yesterday is history.
tomorrow's a mystery. But today is a gift. That's why they call it the present. Remember, they said seize the day. When it comes, remember to catch it, hold it close, cherish it. Remember the day I made. When a wish you didn't even know you made came true. Giving up the ghost of a life lived of a lie that never only leads to sadness. Think again, little sister. Think again. Strong! C'est lui qui passe.